Depois de tirado o filtro de ar, a gente vai aqui para tirar as velas, a gente vai tirar os cabos. E a gente pode vir com a chave de vela. Tirar as velas aqui. Quando você tira a vela, você consegue ter um diagnóstico rápido aqui da situação do motor. A queima está bem regular, a cor da vela está boa. O que é interessante aqui, apesar de a vela ter tá com um desgaste regular, todas elas, o que é interessante é que a folga. Essa aqui é a medida da folga que é para ser essa vela. 0,9 milímetros. E essa vela aqui está com bem mais. Bem mais. Essa vela aqui deve estar com 1,5 milímetros, mais ou menos. Quer saber mais sobre essa questão de regulagem, avaliação de velas? Veja nesse vídeo que a gente coloca aqui o link. Você consegue acompanhar. Antes de colocar as velas novas, você confere a abertura, que aqui nesse modelo é 0,9 milímetros. Então agora a gente vai fazer o aperto segundo a instrução da caixinha. Essa vela a gente faz o primeiro aperto de 90 graus. Vamos aqui 90 graus. E aí a gente faz um outro aperto de 30 graus. Ok, vou apertar as duas velas. Vou colocar os cabos de vela. Vamos ver aqui.